Bom dia. Gabinete de patentes. Deixa eu ver se eu entendi. Todo mundo na sua família está meio bobo porque seu pai inventou essa tal de invisibilidade. Isso. A Cosma voltou, mas você não pode ver. Isso. Ainda está de castigo? Estou. Cara, o que eu não daria para ser invisível, só por um dia. Ora, ora, ora. Olha...